Olá pessoal, estamos aí de novo para mais um vídeo. A gente continua fazendo esse vídeo aqui abaixo de chuva, tá chovendo, tá? A gente está de guarda-chuva e tal. E vamos ver se a gente acha algumas pedras por aqui, tá? Então assim, não esqueça de se inscrever no canal. Vamos aproveitar agora no início para acabar, senão acaba esquecendo no fim, tá? Vamos deixar o seu joinha lá e tal. E ativar o sininho. Se vocês ativar o sininho, toda vez que eu fizer um vídeo, vocês vão receber uma notificação, tá bom? Então tá, vamos junto, vamos todos juntos, uns inscritos aí, vamos um dando uma força pro outro, que a gente vai chegar ao topo, tá bom? A gente vai conseguir chegar lá, tá? Olha aí, aqui já tem umas pedras pelo chão, ó. Aqui tem um barranco, a gente estava mostrando já no outro vídeo, que aqui a gente só está andando, tá saindo lá no mesmo lugar, está se movimentando, tá? E aqui tem mais pedra pelo chão, a gente vai dar uma olhada rapidinho aqui, tá? Eu tô enrolado aqui, esse guarda-chuva aí com aqui, ó, não sei se dá para ver aí, a câmera tá até virada já, cara, ó, pedra bonita, mas... Outra pedra, ó. Dá pra ver aí? Ó. Tem que quebrar elas, né, cara? Lavar, quebrar, ó. Cristalzinho. Mais uma. Olha aí, ó. Bom. Vou mandando aí. Que eu já me molhei um pouquinho, tô com a roupa toda molhada. Desculpe, e já comecei a tossir. Vai fazer o que, né, cara? A gente tem que aproveitar quando tá chovendo para fazer esses vídeos aqui por esses matos, tá? Porque a gente fica falando o tempo todo, a gente se torna até chato com isso, mas não é. Parece que a gente quer dizer assim, ah, o cara fala todo o tempo todo em cobre, não, não é, mas aqui tem mesmo. E eu falei num desses vídeos que eu fiz agora há pouco aqui foi pego 6 cobras, pensa bem, isso é uma ninhada de jararaca que tinha aqui, isso aí é isso aqui, tá? Pensa bem, essas capoeiras aí, essas coisas aí, tem mesmo. E aqui a natureza aqui é complicada, aqui não é assim, é legal, bonito e tal, mas o cara tem que prestar muita atenção, tá? A gente tem que cuidar. Cuidar para não se machucar, tá bom? Senão a alegria passa a ser tristeza, a gente tem que ficar bem concentrado no que tá fazendo. Por exemplo, querendo essas pedras aqui, não dá para chegar enfiando a mão em qualquer canto, sabe? Por isso que sempre tem que ter alguma coisinha para te botar na frente, nem que seja um pedacinho de pau, assim, que tenha aí pelo menos um metro, 2 metros. Aí tu vai lá, fica batendo e tal. Olha bem, tá? Tem o domínio da área que tu vai mexer. Por exemplo, se for aqui, ó, sabe? Pega lá o pau e tal, tá? Os bichos estão ali. E as cobras não saem, não acha que ela vai chegar ali, tu vai chegar aqui e ela vai sair correndo, não. Essas cobras peçonhentas, elas ficam ali. Se enrola tudo, arma o bote e vão te picar. Elas não têm medo. Elas não vão correr. Elas vão ficar ali. Tu não acha que tu vai chegar fazendo barulho e elas vão fugir? Elas não fogem, não. Tá bom? Olha que bonita essa pedra. Outra. Olha no barranco. Ó. Lá, deixa eu ver. Aqui. Cara, tem muita pedra, hein? Tá louco, meu. Ó. Aqui, ó. Deixa eu ver isso aqui. Aqui, ó. Dá pra ver, ó. Cheio de barro. Vou pegar um pouco esse facão, né, mano? Os cristais bem bonitos. Não sei como é que eu vou... Dá uma lavadinha no capim aqui, que o capim tá molhado. Ó, aqui dá pra ver um pouquinho só. Ah, os dentinhos, os cristalzinhos. Vou deixar ali na pilha ali. Depois vamos ver se dá pra levar. Senão a gente deixa na natureza mesmo. Porque na verdade é. Como a gente só pega
para fazer os vídeos, uma ou outra para coleção. Ó, pedrinha bonita. Cara, quase comi um mosquito, cara. Impressionante, ó. Olha que pedra bonita. Pequenininha, mas bem bonita, bem transparente. Ali tem, aqui tem uma, ó. Ali tem outra, ó. Dá pra ver ali, ó. Ó. Vem cá, bebê. Olha aí, deixa eu pegar um galho de capim. Larga, larga. Ó. Tá vendo? Cara. Deu queda disso. O cara fala no cipó o tempo todo, mas não é. Olha ali, cara, ó. O cipózinho tá preso ali. Enrolei as mãos. Aqui, ó. Fiquei com a mão amarrada, cara, ó. Fiquei com a mão amarrada. Tive que deixar cair a pedra. Pra ver como é que é o troço. É. Ó, ali, ó, tá vendo? Que aqui tem uma valeta, que eu acho que quando chove muito corre água por aqui, ó, daí a vai lavando as pedras e elas vão aparecendo. Aqui tem uma, ó, dá pra ver? Tá mais pertinho, ó. Olha aí, ó, olha quanta pedrinha. Olha aqui, ó. Olha lá. Aí, ó. Pegar com o facão. Deixa eu ver isso aqui. Vem cá, bebê. Olha a cor dessa pedra aqui, cara. Pegar um pouco de água das folhas aqui. Viu? Olha. Não dá pra limpar direito. Mas a gente dá pra ver que ela é meio avermelhada. Ali tem mais, ó. Delas com a água que corre aqui, ó. Cheio de pedra aqui, ó. Ali. Aí, cara. Vou cair. Ah, oh, que legal. Parece que vai parar de chover. Se parar de chover, vai ficar bom. Que daí eu posso largar um pouco esse guarda-chuva. O cara não pode, não consegue fazer uma tomada de vídeo, cara. Ó. Eu não consigo manusear a câmera. A câmera tá estática. Eu gosto de fazer os vídeos em movimento, sabe, tropeçando e tal, assim eu tô com ela travada. Ó, aqui, ó. Olha, até o guarda-chuva caiu. Fica aqui, ó. Entendeu? Ó, pedrinha bonita. Aqui do lado dessa tem outra, ó. Bem amarela. Dá pra ver aí? Eu estou batendo com o guarda-chuva no microfone. Imagina o som que vai ficar isso. Olha aí, ó. Olha o cristal no banco aí. Aqui, ó. Outra pedrinha aqui. Aqui. Ó, tá vendo aí? Ó, aqui. Ah, esse guarda-chuva. Aqui, ó. Olha aí, ó. As pedrinhas bem no meio do limo, ó. Que beleza, né? Cara, eu nem vou retirar elas daqui. Vou deixar aqui, ó. Assim. Tá vendo? Olha que coisa mais linda. Tá vendo? As pedras. Contraste do limo vai ficar assim, vai ficar aí. Olha, uma outra meia vermelha, tá vendo? Vai ficar aí, outra aqui, ó. Ó. Na verdade, assim, eu acho que eu cato essas pedras aí e tal, mas eu acho muito mais bonito eu deixar elas aqui do que carregar elas embora. Tô enrolado com um fiozinho de microfone aqui. Ó, aqui tem outra. Porque eu acabo tirando elas, deixando na rua ali. Algumas eu levo, claro que levo. Tem muita pedra lá.
mas muita pedra não adianta também, né, cara? A não ser que o cara vai começar a vender essas pedras, aí sim, né? Aqui, muita pedra normal. Cara, a chuva engrossou. Eu achei que ia parar. Falei, disse, pô, isso aí vai parar. Aqui, ó. Pedrinha aqui, vamos ver o que é isso aqui. Opa, caiu. Veio rolando. Oh, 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 oh. Aí, ó, caiu aqui embaixo. É pequenininho, vai ficar aí. Aqui, ó. Vou mostrar aí a chuva aí, ó. Vê se eu pego um contraste contra as árvores aí. Pra lá. Vamos ver assim. Olha lá. Que lugar bonito, ó. Lá em cima os caras plantam, com as roças mais limpas lá, mais limpa lá. Eles plantam, né? Plantação de milho e outras coisas, cana e tal. Olha que pedra bonita, cara. Caiu o guarda-chuva, nem cabe. Bateu no microfone, bateu na câmera. Olha que pedra bonita, olha a cor dessa pedra. É uma ágata. Cara, eu vou falar a verdade, por isso que eu digo, ágata tem... Nunca vi tantos tipos e tantas cores. Olha o tom dessa ágata. Eu nunca tinha visto, já peguei alguma aí. Essa cor aqui eu não tinha visto. Aí eu fui lavar, ali tem outra aqui. Ó. Fui lavar a pedrinha no capim, achei outra. Aí. Pedrinha bonita. É que eu estava falando dessa pedra. Bem bonita, eu vou deixar aí também. Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui nesse vídeo, para não se alongar muito. Tá? Não esqueça de se inscrever no canal, deixe o seu joinha e ative o sininho. Tava olhando aí, pra gente falar, porque eu tava olhando uma pedra lá em cima. É uma rocha normal, tá? Então assim, a gente vai ficando por aqui nesse vídeo. E a gente vai voltar no próximo vídeo, tá bom? Então, fique com Deus. Um abraço. E até o próximo vídeo. Tchau.